Fala rapaziada, como vocês estão? Mais um vídeo aí pro canal, deixa seu like, ativa o sino, se inscreve no canal, comenta também para ajudar. Estamos voltando com as lives, então ajuda aí nós. Bom rapaziada, vim aqui hoje para esse direito de resposta aí, né? Tava ali no Twitter e vi que tá viralizando um vídeo da torcida do Palmeiras, né? É para variar, um torcedor do Flamengo pegou um trecho da torcida do Palmeiras e tá lá, né, fazendo gracinha. Né, como se a torcida deles... Não, calma lá que eu vou botar muito exemplo aqui nesse direito de resposta. Tá viralizando esse vídeo aqui da torcida do Palmeiras, um jogo que já tava ganho, o Palmeiras classificado, a torcida fazendo sua festa em Barueri, que tem muita gente que não pode ir no Allianz Parque. Puta festa legal, onde a torcida do Palmeiras sempre faz no Allianz Parque, em todo lugar. Tá viralizando esse trecho desse vídeo aqui. E aí pegaram o trecho, né, pegaram o trecho desse vídeo e estão lá compartilhando, né, o flamenguista, um flamenguista, hein, um flamenguista que é o cara que menos pode falar de torcida, né, porque tomaram um baile aí no Uruguai, em Brasília, no Maracanã, né, eu vou colocar aqui um exemplo no Maracanã para vocês verem o baile que eles tomaram no Maracanã, o próprio torcedor do Flamengo falando isso. Eu sou nato do Maracanã, sempre amei isso aqui, sempre gostei de estar aqui. Mas acho que o Maracanã não serve mais para o Flamengo. Não tem como mais o Maracanã ser a casa do Flamengo. O Flamengo não tem o seu estádio. Você vai lá no estádio do Boca Juniors, eu duvido a torcida visitante fazer o que a torcida do Palmeiras fez hoje aqui. O Maracanã, a acústica do Maracanã, o contexto do Maracanã, ele acaba permitindo que a torcida visitante chegue aqui e se sinta em casa. Né? E se sinta em casa. Eu queria saber, assim, não sei o que deve ser feito. Mas talvez as torcidas organizadas do Flamengo... Isso, um torcedor falando, né? E quando o jornalista fala? Meus amigos, eu vim aqui pra torcida do Flamengo, olha só. Cara, eu não sei, sinceramente. Não sei o que que há com essa torcida do Flamengo. Olha, diferente da torcida do Palmeiras lá atrás. A torcida do Flamengo, cara... Eu não sei o que está acontecendo. Eu acho que teria que ter reuniões de organizadas para saber o que está acontecendo. Que a torcida do Flamengo não canta, não faz nada. Infelizmente... Isso foi em Brasília, onde até o presidente de uma das torcidas falou. Olha só o que ele falou. O presidente de uma das torcidas falando, se liga. Então a gente, em janeiro, a gente foi... com um ônibus da torcida jovem pro Flamengo e Palmeiras e já começamos a perder, cara. Porra, que a gente chega lá, 40 ônibus da torcida do Palmeiras. Torcedor mesmo, não é torcedor que mora em Brasília. É torcedor que se saiu de São Paulo e foi pra Brasília. Porra, na arquibancada, o Flamengo começou ganhando. Porra, os caras, meu irmão, a gente tava do lado de cá, cantando. Mas os caras deixaram a gente surdo mesmo. E tem a clássica, o vento de Montevidéu, que a gente não pode esquecer, né? Então eu peço aí pro amigo flamenguista aí, que tá criticando a torcida, olha o próprio rabo, olha a sua própria torcida. É, rapaziada, esse é o direito de resposta, comenta aí, porque não dá, né, Twitter é lugar de gente, né, falar o português claro, de gente maluca, que às vezes nem frequenta estádio, não sabe como funciona o estádio, então deixa seu like, comenta aí, né, só com alguns exemplos do outros vários que tinha pra mostrar aqui. Valeu, rapaziada, toma essa, flamenguista, toma essa, porra!